Olá pessoal, está começando mais um programa Sertanejo Bom Demais, aqui pela TV Indaiatuba. No programa de hoje, Luiz Miguel e Daniel vão contar um pouquinho da carreira deles e cantar muito modão pra vocês. Amor, se não for pedir muito, dá-me outra chance pela última vez. Ouça os apelos de quem canta e chora, porque seu ex agora não quer ser mais ex. Passe comigo no final de semana em uma cabana presa em meus abraços. Segunda-feira você ainda queira dormir outros braços. E até duvido que segunda-feira você ainda queira dormir outros braços. Como um geólogo do seu coração, deixe que eu deixe seu corpo sem ver. Ponha solto no quarto trancado, que eu passo um pecado que nos leva aos céus. Depois da volta na troca de afeto, no seu alfabeto eu vou do A ao Z. E ainda tem surpresa que eu só conto quando eu marcar ponto no seu ponto G. E ainda surpresa que eu só conto quando eu marcar ponto no seu ponto G. Sinta meu gosto, se aquece meu corpo, receba o título de minha mulher. Tornar possível ou quase impossível só será possível se você quiser. Juro por Deus que se eu ouvir um sim, você será por mim eternamente amada. Eu sei de muito e se eu fizer com calma, até a sua alma fica apaixonada. Eu sei de muito e se eu fizer com calma, até a sua alma fica apaixonada. Nós bebemos querosene, rapaz. Para o senhor. Você sempre fez dos meus sonhos, sempre soube do meu segredo. Isso já faz muito tempo. Eu nem me lembro quanto tempo faz. Meu coração não sabe contar os dias, minha cabeça já está tão vazia. Mas na primeira vez ainda me lembro bem. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi seu diário anotado. Sonho, choro e sinto, me gasta alguma esperança. Saudades, quero arrancar essa página. Sonho, choro e sinto, esperança, saudades, quero arrancar essa página.
É, pessoal do Sertanejo, bom demais. Estou recebendo aqui meus amigos Luiz Miguel e Daniel. Opa! Cara, um prazer estar recebendo vocês aí. Obrigado por vocês terem atendido a gente aqui. Eu vi que aí tá, a gente, vocês estão corrida, né? Graças a Deus. Graças a Deus, cara. É um nosso querido Chicão, que é o nosso sócio, não está deixando é parar um minuto. Tem que, o nome do Chicão o nome dele é trabalho, o sobrenome é hora extra. Isso aí. É que bom, né, cara? Que bom. Graças a Deus. A primeira vez que nós conversamos foi lá na FAICI, né? Sim. Que a gente conversou. E o show de vocês, assim, me surpreendeu. Não imaginava quando vocês cantaram Gioconda. Foi uma coisa assim. Eu sempre peço pra vocês cantarem, né? Vocês vão cantar aqui no programa. Fazer hoje. Hoje. E, cara, o importante, cara, é que o caminho de vocês começou a trilhar certo, né? Graças a Deus, cara. A gente já tem muitos anos, né, parceiro? Muitos anos de estrada. De estrada, né, cara? Mas de quase 3 anos pra cá, né? A gente firmou uma parceria muito boa com o Chicão, também tem o Cosme também que tá com a gente aí nessa batalha. E de 3 anos pra cá, nossa vida mudou mesmo, cara, da água pro vinho. E eu vou falar uma coisa interessante. Quando nós conversamos lá, eu falei assim, puxa vida, né? O show de vocês superou as expectativas, porque vocês não eram tão conhecidos, né? E de repente fez um show e levantou a galera, e a galera foi junto com vocês, participou. Meu, bacana isso aí, né? Quando a galera, não vou dizer fazer aceitação, mas, cara, participa desse momento que vocês estavam vivendo, né? Isso, quando a galera interage, né? É. Show. A gente vem de uma escola, eu comecei a cantar aos 11 anos de idade, e fiz muito bailão na minha vida, cara. Eu comecei com 11, a gente tem a diferença de 7 anos. Minha irmã começou com 13. É. Então eu cantei quase 10 anos com meu pai em bandas de baile. E eu aprendi muito com músicos já tarimbados, né? A galera das antigas mesmo. E eu tive muita aula ali, a faculdade da vida, né? Muita aula de como fazer um show para agradar a galera. Então, às vezes, você está num ambiente, você vê que o público é mais velho, não adianta você tocar as músicas mais novas, né? Então, a gente sempre tinha esse termômetro. Quando a gente passou a fazer shows grandes, aí mistura tudo. Você tem que ter aquele sambarilome para fazer aquele... Porque o nosso show, mais de 80%, 90% ainda é cover. Então, a gente tem que ter essa sensibilidade de agradar todo mundo, todo mundo que tá ali. Toda a galera. Então, o que a gente faz? A gente faz esse elaborado de grandes sucessos e coloca a galera para cantar junto. Mas quando vocês vão pro evento grande ou pequeno, independente, o repertório já vai pronto ou vocês falam... Tem um esqueleto. Porque assim, gente, vocês não têm ideia, né? Tava gravando aqui. Eu falei assim, a única exigência que nós fizemos, a Luana mandou para vocês, é cantar 3 modão. Sim. Foi a única exigência. Sim. E ele chegou aqui, eu falei, que música vai cantar? E que música vocês querem? Aí nós fomos falando aqui, eles foram cantando. Eles foram cantando. É mais ou menos isso? É, cara, no show... Tem um esqueleto ali, né, que a gente segue. É, geralmente show grande. Mas também assim pode mudar pra lá e pra cá, né? Isso, como é um show ainda 80%, 90% cover, eu vou te dar um exemplo. A gente vai cantar... Esses dias a gente fez junto com o Mato Grosso e Matias e Trio Parada Dura. Show Mitos, né? E a gente fez a abertura. Então, sugere-se que o público é um pouco mais velho. Então, a gente adapta o repertório para aquele público e, graças a Deus, sempre dá certo. Agora, a gente vai estar no rodeio de Rio Claro. De Rio Claro tem agora... O próximo é o de Socorro. Socorro. Socorro junto com o Zé Neto Cristiano. Então, já é um show mais para cima. É. Já é um show mais atual e tal. E o modão tá lá. Nesse esqueleto, eles não saem. É. Que é aquele popurri de viola que a gente gravou. Mas não sei se vocês notaram, na FAICI, naquele show especificamente, era 8h80. Isso. E o pessoal tava todo mundo ali. Isso. Desde as crianças que estavam ali na frente, que eu vi bastante criança ali cantando com vocês, como o pessoal mais velho tava mais atrás. Né? Eu não imaginava que, por exemplo, o pessoal mais velho vai participar, o pessoal mais novo vai... É ficar meio receoso, mas todo mundo participou, né? Isso. E a gente procura colocar, quando é evento grande, assim, tem um público grande, né? A gente também pensa nas crianças, pensa nos, nos,
no pessoal mais novo, Tinim. Vai o avô, mas vai a neta também. Vai o pai, mas vai o filho. Então a gente dá uma mesclada. Para você entender assim, a complexidade que é você criar um repertório para um evento. Parece simples. É. Quando você acerta no repertório, acontece aquilo que tu viu. A galera canta junto, vibra junto e vem junto. Quando tu erra no repertório, ninguém bate nem palma. É complicado. Então vamos cantar? Bora. Vamos cantar então. Luiz Miguel e Daniel aqui no Sertanejo Bom Demais. Dia que nascemos e vivemos para o mundo, nos falta uma costela, encontramos num segundo. Às vezes muito perto, desejamos encontrar, no entanto é preciso muito longe ir buscar. Vejamos o destino de um pracinha brasileiro, partindo para a Itália, transformou-se num guerreiro. E lá muito distante, despontar do amor sente, e disse estas palavras a uma jovem quando a vi. Te sinto e eu te voglio tanto bem, partirei do destino, te lasciar não posso più. Itália. Sarai la mia Gioconda, pensi tu in me, che antispora baronil, recebeu a febre ordine a embarcar para o Brasil. Disse a mesma ordem, quem casou não poderá levar consigo a esposa. A esposa ficará, prometeu então vai, ao dar baixo ser civil, embarcarás amada para os céus do meu Brasil. Enquanto ela esperava lá no cais napolitano, repetia estas palavras no idioma italiano. Brasiliano, la mia vita ti sento, io ti voglio tanto bene, che tu Dio che tu venga esportar non posso più. Brasiliano, sarà ancora là, Guabiano. Mio esposo è la tia, Castro fu ero abbandonato, ti amaste di Gioconda, di Gioconda.
conga. Obrigado, gente. É, aí, ó, Luiz Miguel e Daniel. Nós estávamos falando do repertório, né? O repertório de vocês, por exemplo, tem alguma... Assim, eu estou perguntando como leigo, tá? Uhum. E alguma imposição do contratante ou não? Geralmente quando é festa particular. Quando é tipo um evento de casamento, às vezes a noiva, o noivo pede ali, eu quero que vá para esse caminho, para esse. A gente já teve uma experiência de tirar um repertório inteiro. A gente cobrou para isso, lógico. E não agradar. E não agradar, porque assim, às vezes é o meu gosto pessoal, não é o seu. E a gente que trabalha, eu, por exemplo, há mais de 28 anos na noite, então a gente sabe mais ou menos o gosto da massa, que a galera gosta de cantar nos eventos, cantar junto, participar, dançar. Mais ou menos, sempre a mesma coisa, ali uns 70% é a mesma coisa. E esse evento, o contratante mandou o repertório para a gente, eu quero que canta isso. Aí a gente falou, mas para fazer isso, custa isso. Ele falou, pode fazer. Aí a gente... Quando acontece isso, não é arriscado? Não, para ele. Para nós, não. Aí a gente tirou todo esse repertório, cantou 5 músicas. Veio ele na beira do palco e falou assim, faz um show dos 6 normal que estão reclamando comigo pra cacete ali. Ah, rapaz, é complicado. Juro para você, cantamos 5 músicas. E geralmente daí a galera vai, por exemplo, vamos fazer um casamento. Aí a noiva entra em contato, né, claro, com a gente para alinhar repertório. E aí a gente fala, ó, você quer que faz o quê? Ela fala, gostaria que fizesse uns modão, mas gostaria também que fizesse umas mais novas. Gostaria que fizesse, se vocês puderem fazer um pop rock, não sei o quê. Então aí eu falo, então a gente vai fazer do jeito que você quer, pode ficar em paz. Aí ela fala, ah, tem como mandar o repertório? Aí eu falo, não tem, porque aí é livre, né? Casamento já é diferente. Fica meio que livre o repertório. Daí, que nem ele falou, você canta uma música, não agrada. Aí você vai para outro lado, já agrada. Aí você vai fazer aquilo ali. Aí você vai seguir um... Isso, aquele rumo. Você tem o norte. Você fica livre, né? Para fazer. É. Mas, assim, o que eu quero dizer da seguinte forma. De vocês prepararem... você falou, você tem um esqueleto... Montado. Isso. Montado, né? Isso. E aí a pessoa... Porque hoje, se eu estiver errado, vocês me corrigem. Hoje, o show ele tem que ser eclético. Sim. Você tem que tocar rock, você tem que tocar boom pop, você tem que tocar... Para tentar agradar o maior número de público possível. Isso. Isso não está dificultando mais para o artista? É para quem está começando, tá? Para a gente que tem 28 anos de estrada, que fez... Mas você já veio do... Isso, porque na época dos bailes, a gente já era assim. Sim. Já tinha que fazer. Sim. Então, às vezes, a gente está tocando um evento e vem aquele senhor lá de 70, 80 anos, chega e desafia, às vezes. Vocês cantam muito bem, mas eu queria ver se vocês cantam um bolero castelhano. Então a gente tem essa bagagem da época dos bailes. Às vezes precisa ensaiar, ele só puxa o tom e eu canto. E aí também alguém vem e desafia. Duvido vocês cantar aquela da Maiara e Maraíza. Aí canta também. Aí, né, fala, ó. Aí fala, eu aposto. Falou, cuidado. Qual que é a música que o pessoal mais... Eu só queria dar um parênteses. Parabéns pela entrevista. Porque esse papo aqui, cara, eu nunca escuto. É, cara, isso é interessante mesmo. Não entrevista. Então, porque assim, o público que tá em casa, ele acha que é o seguinte. Vocês, artista, vive no melhor hotel, come da melhor comida, vocês só cantam, depois vai lá para assistir a TV, fica lá com o pezão assim. Cara, não sei se vocês acompanham a gente da TV, eu faço todos os rodeios aqui da região. E eu tenho contato com todos os artistas, né? E a gente conversa com todo mundo. Cara, a vida não é fácil, meu. É, não, cara. Não é. Porque o pessoal que tá em casa, eles têm uma visão diferente. Os caras ganham bem, os caras... Aí o cara, de repente, tá músico fala assim, hoje eu não vou. É, isso acontece. Sim. Rapaz. Né? Não vou viajar com a banda. Eu tô com um problema sério. Ou deu uma dor de barriga. No... É. Você fica sem. É. Só pra vocês terem ideia, todos da equipe, desde o Road até o técnico, os músicos, todos eles têm a mesma importância no evento. E os cantores, todos sim, eles. Sim, todos sim, eles. Sim. Se falha um, tipo assim, o Road não vai poder ir. Cara, quem que sabe aonde que liga o quê, que pluga o quê, que leva o som até o quê, que monta o microfone? É.
É, rapaz, aí você vai ter que arrumar um na hora que não sabe. E aí é dar aquela trave. A intenção do Sertanejo Bom Demais é tentar mostrar para as pessoas como é que funciona. Porque assim, o pessoal tem a visão do, ah, eu estou em frente ao palco, vou assistir o show, você entendeu? Eu sei o que você quer dizer. A galera, quando chega, está pronto. Está pronto. É. Eles não sabem a dificuldade que é. Até ficar pronto. É. Assim. E quando a gente chega, às vezes, tem muito pouco tempo para passagem de som. Às vezes já vai começar o rodeio. É. Às vezes a equipe do show principal atrasou. É. Motivos óbvios. Às vezes estava tocando a 2.000 quilômetros de distância, chegou um pouco mais atrasado. São inúmeras possibilidades. É, isso aí liberou o palco pra gente. A gente tem pouquinho tempo. E que é muito comum dobra de show. Dobra, muito, isso. Muito comum, né? É, aí não adianta você falar do artista principal, ah, o cara chegou atrasado, me ferrou. Não, cara. Não, a gente sabe que não é assim. Aí você fica com pouco tempo de passagem de som. Às vezes começa, às vezes, o show sem passar o som. E a galera que tá ali na frente, que é perfeito, quer chegar ali. É. Tal. Praticamente ele quer ouvir o que tá no DVD, né? Isso aí. Mas ele, qualidade, ele, né? Ele também não tá errado, porque ele pagou pra entrar. Claro. Ele pagou pra estar ali. Ih, meu filho, só vou contar as histórias. Viu? Mas é legal esse papo, que a galera não sabe. Tem cantor famoso, famoso, famoso mesmo. Se eu contar aqui, o Chico não sabe quem que é. Uma vez, num rodeio aí, a música parou, ele parou de cantar e a voz dele continuou, cara. Bicho, mas aí é feio. Entendeu? Aí é feio. Aí complica. Vamos cantar mais uma? Bora, bora, bora. Então vamos ouvir aí. Luiz Miguel e Daniel aqui no Sertanejo Bom Demais. Eu te amo demais. Consigo parar de te querer. Você é tudo em meu mundo, nem sequer um segundo consigo te esquecer. Cada vez que eu te vejo, te desejo mais um pouco. Não consigo me livrar dessa paixão. O seu beijo me fascina, eu me entrego quase louco. Só você pra me tirar da solidão. A lembrança do seu beijo, perfume do seu corpo, a essência, a razão do meu sinto falta do seu riso, seu abraço é meu abrigo. Tô morrendo de saudades de você. Simbora, senhor. Eu te amo demais. Não consigo parar de te querer. Você é tudo em meu mundo, nem se consigo te esquecer. Eu te amo demais. Não consigo parar de te querer. Toda noite em meu quarto, quando eu deitei minha cama, só falta você. Parceiro, diga-me, quando o cara tá sofrendo, aquela paixonite aguda, o que falta na vida dele? Alguém, ele precisa ter alguém, alguém que me faça ser feliz. Os braços do amor que souber navegar no meu peito. E quando
sol me acordar, quero voltar a sonhar. E a vida me deu de presente o que eu tinha direito. Quero amar sem pensar. E um dia alguém me fez chorar, matou meu ser. Sem pensar que um dia alguém me fez chorar, matou meu sentimento. Quero amar sem pensar que o amor pra ser verdade tem que machucar por dentro. E o amor pra ser verdade tem que machucar por dentro. É, voltamos aqui com o Luiz Miguel e Daniel. Cara, até peço desculpa pelas perguntas que eu tô fazendo. Imagina, eu acho sensacional. Bom demais. Pra pessoa, pro pessoal entender. Vamos dar um pulinho aí. Aí eu tive lá na gravação do DVD de vocês. Sim. Que foi uma... Eu tava ali em frente ao palco, tava filmando lá, tava junto com o meu cinegrafista. Cara, e eu vi os olhos de vocês brilhando, cara, porque não é só o negócio, é um sonho realizado. Isso, com certeza. Né? Eu creio que foi um dos momentos mais emocionantes da nossa carreira. É, alguns palcos, né, que a gente tinha sonho de subir, que a gente já cantou também, mas esse momento ficou registrado, né? Então... atenção no pós, na preparação. E aí depois nós fomos entrevistar vocês lá, vocês não sabiam pra onde ir, é, cara. E tão rapaz, feliz que tava. Aquela feliz. Sempre mostrou eu um desenho do palco. Do palco, que seria o evento. Cara, como é que foi assimilar tudo isso, cara, depois que caiu a ficha? Cara, eu acho... ficou uma semana em êxtase, né? Eu falar pra você, um mês antes da gravação, é uma correria que... tem que ver tanta coisa, cara. É tanto detalhe. E nós viu tanta coisa e faltou ver coisas. Teve coisa que faltou. E chega assim, na véspera de gravar, tá faltando isso, tá faltando aquilo. E eu vou contar uma particularidade que você vai achar bacana. No sábado que antecedia a gravação, a gente tava lá, todo mundo feliz, ó, vai montar aqui, vai montar assim, não sei o quê. Aí o menino que tava montando a iluminação falou assim, viu, mas e o plano B? Aí nós falou, como assim plano B? Ele falou, e se chover? Que era ar livre. Que lá não tinha cobertura. Ainda não tinha cobertura. Aí... no sábado que... No sábado. Mas gravou na quarta. Gravamos na quarta-feira. No sábado foi lá pra medir tudo, pra começar a montar na segunda-feira. Quem desmaiou primeiro? Não, aí eu falei, mas como assim plano B? Ele falou assim, se chover, eu entrei. Eu falei, mas não vai chover. A gente monitorando a previsão, fazia uns 3 meses. Ó, tá previsto que não vai chover. Aí faltando 20 dias, quando não ia chover. Quando eu abri o aplicativo, sábado, olhei, chuva, segunda, terça e quarta. Rapaz do céu. Desanima, né, meu? Nossa. Desanima, né? Pensa num desespero. Aí, beleza. Na quarta do dia de gravação, tava 80% de chance de chuva. É. Aí, rapaz, a gente falou, e agora, né? Aí fomos lá onde a gente gravou, que é no Casa Bárbaros ali, Paiossa do Caboclo. São grandes amigos nossos, né? A Marcinha. Mais de 16 anos. O Pedrão lá também, são... ímpares, né, parceiro? Nossa. E aí a gente conversando e preocupado, né? E agora o que a gente vai fazer? E a Marcinha ouviu, né? Falou, mas o que que tá acontecendo? Ou ia mudar o local ou ia cancelar. Ou ia cancelar. Qual que é o problema? Ela falou que tá acontecendo. A gente falou, não, mas 80% de chance de chuva no dia. E a gente vai começar a montar a segunda. Vai chover a segunda. Agora que eu entendi, porque o Diego Vivan fez assessoria de imprensa pra vocês. Isso. Uhum. Ele mandou release pra mim e falou, segura. Mas segura por quê? Você mandou ele, não, segura, porque até o final da tarde eu te falo o que aconteceu, e ele não me falou até hoje. Então, foi isso. Aí o que aconteceu? Aí ela falou assim, mas por quê? Qual que é o problema? Não, vai chover e tal. Ela falou assim, peraí, ligou para um rapaz que monta essa tenda transparente. Faz essas montagens, você consegue montar para mim e tal, não sei o que e tal. O cara falou, ela falou, até quarta-feira consegue deixar pronto. Aí desligou, falou assim, ó,
Se for esse o problema, até quarta-feira tá montado. Tá tudo coberto. Aí nós falou... Choveu a noite inteira. Aí... Choveu muito. É. Choveu muito. Aí eu falei pra Márcia, Márcia, certeza que vai estar montado tudo? Ela falou, não. Pode ficar em... Aí se ele falou pra mim que até quarta tá montado, vai estar montado. E não vai cancelar nada. Aí a gente deu aquela relaxada. Aí montou. E ela já ia montar por conta do próprio restaurante. Ela falou, então adianto. Ela ia montar, resolve o problema. A gente gravou o DVD em setembro. Ela ia montar em janeiro. Isso. Ia esperar que terminar o ano pra montar. Pra montar a outra parte. Ela falou, então eu vou, já vou... Aí então, vocês contaram isso agora. Agora que eu tô entendendo por que que o Diego falou, segura até o final da tarde. É. Porque até o final da tarde vocês iam decidir o que vocês iam fazer. Isso. Se ia mudar ou se ia fazer a cobertura lá, né? Isso. Ou será que perrengue, meu? Não, rapaz, foi difícil. Você nem imagina. Aí, é tantos detalhes até... É uma loucura. É um evento muito grande, né? Você tem que pensar em tudo. É. É a parte de filmagem, é a parte de som pra galera. E não pode ser um som alto, porque atrapalha na captação do áudio. E se for um som muito alto, os mic vai pegar o som. É. Então tem que ser um som moderado, mas com qualidade. E aí você tem o LED, a luz, a iluminação pra gravação. Tudo. E aí tudo eu, meu irmão, envolvido em tudo. É, porque... Repertório. Ficar voltando. Não dá. Também. Rapaz, cansa o público. É. E a gente, eu gostaria de agradecer. Mas tinha gente, gente. E aí foi uma festa linda, viu? É. Uma festa linda. Deli, eu gostaria de agradecer também aqui, aproveitar que a gente está gravando aqui, aos amigos que ajudaram a gente, nossa, né? Fazer esse projeto, que foi... Mandar um abraço pro Samuca, né? Que é da Trupe. Da Trupe, galera do som. Do som. Mandar um abraço também pro Aloysio. Luiz. Grande parceiro nosso. Vixe. É, própria Paiossa do Caboclo, né? Casa Bárbara. Sim, que foram ímpares com a gente também. Muito obrigado. Demir Boiadeiro. O Chicão merece reconhecimento, hein? Merece também. O Chicão é nosso... pupilo. Nosso pupilo. Vamos cantar mais uma? Bora. Então vamos ouvir mais uma do Luiz Miguel e Daniel aqui no Sertanejo Bom Demais. Cachorro latiu, vou a prevenir. Um ladrão de mulher tá aí. Quem tiver mulher bonita, prepara as armas que tem. Cachorro latiu de noite, ladrão de mulher lá e vem. Amado por morena, apaixonado por loirinha. Sou mineiro, violeiro e ninguém tira farinha. Mas sem mulher e viola sou um trem fora da linha. Quem tem mulher que dá fora, quem tem burro empacador. Quem tem a roça no mato, me chama, que jeito eu dou. Eu tiro a roça no mato, sua lavoura melhora. E o burro empacador, eu corto ele na escola. E a mulher da moradeira, traz aqui que nós namora. Dente aberto, vai no pagode, o barulho é certo. Não me namoro, então descoberto que eu sou casado, mas não sou certo. Eu como a minha mulher, fizemos uma combinação. Eu vou no pagode, ela não vai não. Sábado passado e ela ficou, sábado que vem ela ficou.
que eu vou. Viu de ser de lá no levanto de madrugada, bebo um gole de cachaça. Chora viola, parceiro. Voltamos aqui com o Luiz Miguel Daniel para finalizar no bloco anterior que eu perguntei. E falando nisso, mandar um abraço para faltou a gente mandar um abraço pro pessoal que ajudou a gente. É. A Flavinho Martins. Flavinho Martins. Grandes amigos. Deus abençoe. TV Indaiatuba estava lá também. TV Indaiatuba. Muito obrigado. E vai faltar amigos agradecer. Vai ser é o motivo para vocês voltar aqui de novo para cantar um pouquinho. Mas fala mais depois. É, eu vou falar. E tinha gente, hein? Rapaz, tinha, se eu não me engano, a contagem foi 1.220 e poucas pessoas. Isso. Olha, eu vou falar para você. A gente não acreditou. A turma subia no camarim. Estava no camarim. O pessoal falava, cara, tá. A fila tá lá na. Tá lá tá travada. Nós, como imprensa, demorou para entrar, porque tinha muita gente. E chovendo, né, rapaz? E chuva. Cara, eu tenho que antes de terminar, eu tenho que fazer essa pergunta para vocês. Ficou uma impressão minha, mas eu não sei se é verdade, mas estou perguntando. Era para participar o Munhoz e Mariano também ou não? Não, o Munhoz e Mariano estavam gravando o DVD no mesmo dia. Eles gravariam no mesmo dia o DVD. Ó, quem... Mas houve alguma conversa com eles? Com eles, não. A gente conversou com eles. Eu sei que o Guilherme Benuto gravou com vocês e já correu para gravar com eles lá, né? Isso. Ó, teve um contato com o Edson e o Hudson. É. O Edson ficou da resposta, só que eles tinham evento no mesmo dia, tinha show. Se a agenda batesse, eles iam participar. Eles iam, mas aí acabou que, por conta da agenda... Eles encontrou conseguiu. No aniversário dele lá no Vila Country. E aí tava eu, o Chicão, o... Marlon. O Marlon da Vox 90. Isso. Aí a gente conversou com ele e falou... Queria convidar você para participar do nosso DVD. Ele falou, que dia? Ah, é o Edson. Aí ele falou... Aí a gente falou, ó, dia 21 de setembro. Você tá TV no almoço, viu? Tirou o escorpião do bolso, viu? Vai pagar lá. Aí ele falou assim, já, Manoel, os meninos, amanhã, vamos confirmar isso amanhã. Marlon, você confirma comigo amanhã?
e eles tinham um evento no Mato Grosso corporativo. Realmente tinha, estava na agenda deles. Aí eu entrei de curiosidade já na agenda deles. Eu vi lá, falei, putz, eles vão estar trabalhando. É. Graças a Deus, estava trabalhando. Porque foi a volta da pandemia, então o mercado aquecido e a rapaziada sem trabalhar. Fernando Sorocaba também. É, deixa eu falar, quando, show no dia. Quando você traz, lógico, eu sei da amizade que vocês têm com o Guilherme Benuto há muitos anos. Mas quando você traz uma participação no seu DVD, como é que funciona isso aí? Vocês pagam ou fica devendo uma apresentação para ele? Como é que funciona existem o pessoal de casa entender? Existem N formas. A melhor forma é a amizade com... É o relacionamento. O relacionamento com o artista. É você criar um vínculo, né? Com o artista. Com o artista. Porque, geralmente, o artista que vai, não é nem... Às vezes, pode ser Guilherme que... Guilherme chegou lá primeiro que fez. Não, às vezes, pode ser que a pessoa, o artista, tipo, ah, cara, eu moro aqui no Paraná e você quer que eu participe lá em Fortaleza. Em Goiânia. Então vai ter um custo. Paga despesa. Mas não existe o cachê de um show, não é isso? Existe. Existe. Aí tem a outra opção, vamos supor. Eu preciso do... Um exemplo. Eu preciso do artista X. Esse artista X não pode travar a data para mim, porque ele vende show. Então ele vai... Eu vou gravar o DVD numa sexta-feira. Ele vai falar assim, não, mas sexta-feira é a agenda de show. Não, mas eu... Aí você fala assim, não, eu cubro o cachê pra você vir, pra fazer a gravação. Aí, beleza. Aí ele segura a data pra você. Mas qual que é a maior fórmula que é feita nesse... Geralmente é relacionamento. Relacionamento. Sabe por quê? Como é que você vai ligar pro Gustavo Lima e falar assim, quanto que é pra você participar? Entendeu? Fica complicado, né? O Gustavo Lima vai falar assim, Vigão, que mandou isso aí. Então, aí você vê ele participando com um monte de gente. É amizade, é carinho. É isso aí. É um relacionamento. Luiz Miguel e Daniel, você ainda tá conversando aqui, eu já avisei, eu sei que nós é bom aí. Você faltou aqui para nós jogar um truco. Faltou. Isso é verdade. Cara, quero agradecer demais vocês terem. Obrigado. Eu até comentei com a Luana. Eu falei assim: eu vou trazer o Luiz Miguel e Daniel. Ele disse: tem show pra caramba. Eu falei assim: não, mas eu conheço eles, eu tenho certeza. Se eu chamar, eles vêm. E quando eu chamar de novo, vocês vão vir de novo. Com certeza. Porque, cara. Vocês são pessoas do bem, vocês são pessoas com carisma, vocês são pessoas que ganharam, além da minha admiração, o talento que vocês têm, cara, eu só tenho a desejar e agradecer a Deus por minha profissão me aproximar de vocês. Colou, cara, obrigado. A satisfação que honra estar aqui, com certeza, só chamar de novo que a gente volta. Olha, e gostaria também de agradecer, né, aqui publicamente a você, Lili, porque... Sempre a mesma pessoa, né, parceiro? Sempre. Tanto aqui gravando, quanto... No off também. Palhaçada é sempre... Sensacional. Não, porque a gente já gravou muitos anos atrás com uma galera que ligava a câmera. Cara, que simpatia. Nossa, aí desligava, o cara nem olhava pra gente. Pelo amor de Deus. Nem olhava pra gente. Só por Deus um copo de pinga. Infelizmente, existem pessoas, né? São seres humanos, né? A gente também não é santo, não. Mas às vezes a pessoa não tá num dia bom também. Tem que entender, não é verdade? Tem tudo isso. Como diz o meu amigo Chicão, as pessoas mudam e as pessoas sempre querem melhorar. Vamos dar um crédito pra galera. Ó, antes de terminar, olha pra aquela câmera lá. Passa lá suas redes sociais. Pegar um contato, os shows que vocês vão ter aí, porque senão não fatura. Olha, gente, vou aproveitar e falar nosso Instagram, né? Hoje em dia, o Instagram é o site do artista. É Luiz Miguel e Daniel Luiz Couzê, tá bom, gente? Tudo junto. Luiz Miguel e Daniel. É o nosso Instagram. Vocês estão seguindo lá, né? Tá. TV ainda. Tá chique. E assim, você acha a gente em qualquer... Isso. Qualquer plataforma digital, em qualquer rede. É Luiz Miguel e social, né? E também falar, né, das plataformas digitais também, que são a YouTube, né? Spotify, Deezer. Todas elas a gente também está como Luiz Miguel e Daniel. Só Luiz com Z. Tem lá as duplas que colocam fulano de tal e fulano de tal oficial, né? É só o nome. E tem os três CDs que a gente já gravou. E o primeiro EP desse DVD que a gente estava conversando aqui, o primeiro EP está disponível já em todas as plataformas. Legal, gente. Quero agradecer demais a participação de vocês, meu amigo. Deli, obrigado. Sucesso. Viu? Deli, obrigado. Vocês tenham muito sucesso, que vocês... consiga alcançar o reconhecimento que vocês merecem, o talento que vocês merecem. Obrigado. E fica aqui o compromisso de vocês voltarem aqui com a gente. Na hora. Tá afirmado já. Vai ter que ter mais um para jogar truco. Então tá, joia. Daqui a pouco, Luiz Miguel e Daniel,
volta para finalizar o programa do Sertanejo Bom Demais. Valeu, gente. Tchau, turma. Ah, que pena! Mas chegou ao fim o programa Sertanejo Bom Demais dessa semana. E semana que vem tem mais Sertanejo Bom Demais com muita moda e muita resenha. Espero que vocês tenham gostado. Curta, compartilhe, marque seus amigos, siga a TV Indaiatuba. E semana que vem estou de volta com mais Sertanejo Bom Demais. Até lá! Terminou tudo entre eu e ela. E disse que encontrou outra pessoa. Ela jogou os meus sonhos todos pela janela. E me pediu pra entender, encarar numa boa. Como se o meu coração fosse feito de aço. Pediu pra esquecer beijos e abraços. E pra machucar ainda brincou comigo. Disse em poucas palavras: por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigo. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo dela? E eu não sei, não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Oh, paixão. Jogou os meus sonhos todos pela janela. E me pediu pra entender, encarar numa boa. Como se o meu coração fosse feito de aço. Pediu pra esquecer beijos e abraços. E pra machucar ainda brincou comigo. Disse em poucas palavras: por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, páginas de amigo. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo dela? E eu não sei, não sei o que eu vou fazer pra continuar na minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Chorei largado.